O projeto, apresentado pelo governo do estado em 10 de outubro, estava tramitando em regime de urgência. Ele autoriza a abertura de crédito suplementar em favor do Fundo Penitenciário do Estado de Santa Catarina. No total, serão mais de 117 milhões de reais para atender despesas com a administração geral e gestão dos sistemas prisional e socioeducativo que funcionam no estado. O líder do governo no parlamento, deputado Darcy de Matos, comemorou a aprovação do projeto em plenário. Os trabalhadores estão todos em aviso prévio, então nós precisamos pagar rapidamente para que eles possam continuar prestando esse bom serviço, porque as penitenciárias são um exemplo no Brasil. A de Joinville, por exemplo, foi considerada pela Veja a melhor penitenciária industrial do Brasil. Portanto, esse projeto foi aprovado em boa hora e agora o governo pode fazer esse pagamento, que vai ser muito importante.